Imagina o universo. Agora imagina todos os lugares possíveis de serem conhecidos nesse universo. É muito lugar, né? Ainda assim, você já se sentiu como se você não tivesse o seu lugar no mundo? Meu nome é Thiago Toledo e a gente vai descobrir junto esse lugar. O universo é muito grande, você sabe disso. E na correria do dia a dia, você já pode ter se deparado com essa pergunta. Existe lugar para mim no mundo? Essa é uma pergunta interessante. Diante dela, é possível que a gente opte por dois caminhos. O primeiro é usar ela como motivação para, de fato, descobrir o nosso lugar no mundo. O segundo é um pouco mais comum, mas nem de longe é o melhor. Quando a gente passa a acreditar que não existe nenhum lugar no mundo pra gente. É muito comum que essa pergunta apareça na nossa mente quando a gente passa por alguma dificuldade, quando algo não acontece da forma que a gente gostaria, quando a gente se irrita ou quando a gente se decepciona. E o erro não tá em se questionar. Mas se essa pergunta vem junto de uma energia de dúvida do nosso potencial, ela é um indicativo de que a gente deve mudar algo na forma que a gente enxerga a vida. Ah, meu Deus! Eu preciso mudar algo na forma que eu enxergo a vida! Você entendeu a sacada? Isso aqui é símbolo, isso. A gente trabalha o símbolo junto. Você entendeu? Eu mudei a forma de enxergar. Isso, galera, porque todos nós temos, sim, um lugar no mundo. Allan Kardec, na questão 558 de O Livro dos Espíritos, pergunta: teria Deus nos criado para alguma coisa além de simplesmente nos melhorarmos? Ao que os espíritos prontamente respondem: sim, fomos criados para auxiliar na harmonia geral do universo, executando a vontade de Deus. Ele, nosso Pai, inteligência suprema do universo, nos criou e está contando conosco para que algo seja produzido. Cultivar em nosso coração esse sentimento é o exercício do pertencimento. Sabermos e sentirmos que pertencemos ao universo e que estamos convidados ao trabalho aqui e agora ou onde quer que estejamos. O que é, como eu acabei de falar, um exercício. Pode ser que alguns se sintam mais ou menos pertencentes ao universo nesse momento. O que nos diferencia é a quantidade de esforço que fazemos agora e que já fizemos na nossa jornada espiritual. Se hoje eu não me sinto, amanhã, pela perseverança dos meus esforços, eu me sentirei. Sentirei o prazer de fazer parte da equipe de Deus, de ter o meu lugar no mundo e de auxiliar outras pessoas a se sentirem dessa forma. Então, se você está um pouco desnorteado, sem saber para onde ir e ainda se perguntando: ah, mas será? Será que Deus errou? Será que eu tô no lugar certo? Será que era aqui mesmo que eu deveria estar? Saiba que o que pode estar faltando é olhar com um pouquinho mais de atenção ao seu redor, para observar a quantidade imensa de oportunidades de ser um membro atuante da equipe de Deus na Terra. Conversa com o pessoal da escola, da faculdade, com a turma, dos vizinhos. Você pode começar fazendo a diferença no seu lar, sendo voluntário em um hospital, em uma creche. Pode buscar também um grupo de jovens no centro espírita. Quando isso acontecer, meu amigo, trabalho é o que não vai faltar. Nesse simples exercício, você vai perceber que você não está onde está por acaso, que não há erro algum e que ao alcance das suas mãos estão todas as ferramentas para que você construa sua própria felicidade, fazendo a diferença positiva na sua vida e na do seu próximo, porque o seu lugar no mundo é exatamente onde você está. Conta para mim aqui nos comentários, você já sentiu o prazer de estar no lugar certo, na hora certa? Quarta que vem, meio-dia, tem vídeo novo. Até lá! Ah, será que tá certo isso? Que mais? Quais perguntas tem no roteiro? Ah! Tirei o prazer.